é bom pra ele, né? Lutar esse campeonato. Foi muito criança. Criança é bom, agora pra mim. O padre falou que já não só. Só tem que ter quentinho. O pai nem sabia o jeito, sabe? Como é que é sinistro, eu acho que aí vai ter um todo, já lutou demais.